A Câmara de Ribeirão Pires realizou sessão ordinária na tarde de ontem e teve como destaque o vereador Edson Savieto, o Banha, que se envolveu em discussões e, em um dos casos, precisou ser contido por funcionários da Casa de Leis. O descontrole de Banha aconteceu durante a fala de um munícipe em tribuna livre, quando a população que acompanhava a sessão no plenário iniciou uma manifestação contra o aumento da passagem de ônibus aos domingos, aprovada em sessões anteriores. O rapaz não tem ligas ainda. Eu acho que você tem que provar, né? Tem ladrão, você, aqui não tem ladrão, você tem que provar. Você vai ter que provar. Não, viu? Você tá? Fala que você quer. Porque eu tô respeito. Fala que tem ladrão. Eu tenho que respeitar, Juscelino. Não, não. Outro momento de tensão ocorreu após a fala do vereador Amigão Dorto sobre a rejeição de 15 vereadores contra um bloco de requerimentos assinado por Amigão e professora Mauri. Eu acho que você não é um salvador de Ribeirão, né, Silvio? Acho que a política é assim, eu acho que tem 15, né? Eu não sei o que está acontecendo dentro de nós, acho que a gente tem que resolver, entendeu? Mas do jeito que você falou, os outros estão fazendo. Eu acho que política, é democracia, né? Ao responder a fala de Banha, Amigão chegou a ser interrompido pelo vereador. Mais uma vez eu estou aqui para responder ao seu vereador Banha, que está já praticamente 6 mandatos, é isso, vereador? Tem uma vasta experiência na política. Realmente, vereador, eu não faço a política em si. O senhor disse que não sabe o porquê se manifestou contra os requerimentos meus e do vereador Amauri. O senhor disse que se manifestou contra por política, que não sabe o porquê se manifestou. Eu acho que seria importante, você justificar isso, senhor vereador. Dá um minutinho, eu estou falando, fala primeiro eu, depois falo o senhor. Porque quando eu vou falar, eu preciso pedir o direito. E você, por ter...